Foi dada a largada. Copa dos Campeões em Ubaíra. Estádio Municipal Mário Muniz Monteiro. Copa dos Campeões na Criativa Online. Foi, saímos aí, demos sorte. Armamos uma equipe melhor um pouquinho que a deles. Eles descuidaram, a gente fizemos 2 gols aí. Saímos aí com o placar favorável e os 3 pontos. O que é que tem de diferente dessa equipe daquela que venceu o AM lá em Mutuípe? Ah, tem algumas peças, tem até peça do AM aqui hoje, né? Eu trouxe, tem alguma. Quatro atletas que foi do AM, entendeu? Trouxe aqui com os meninos do Bahia aí, juntei. E os outros que eu tinha. E hoje nós vencemos aqui a Pindoba do Bahia. O time deles, assim, tipo assim, no papel, eu acho que tinha alguns jogadores de qualidade melhor do que o da gente, mas a gente mostrou que é melhor porque nosso grupo se uniu. É, eu já conheço essa equipe aí de Mimisso, eu tive o prazer dele chamar para disputar o campeonato lá de Quiriçá, entendeu? Aí, esse ano ele me convidou, eu vim aí participar desse campeonato com ele aí, porque para mim isso é como se fosse um irmão para mim, para ele a gente tem que estar aí ajudando e torcer para que o time venha fazer uma boa equipe, um bom campeonato e venha chegar nas cabeceiras para que venha também a brigar com o título. Né? Nós veio aí para reforçar o elenco do Serraria 2. Foi uma estreia difícil, é bom estrear com vitória, sempre é bom, foi um jogo difícil. A lua também não ajuda pra gente, que também é amador. É muito difícil a gente manter o padrão do jogo do começo até o fim. Mas o importante é os 3 pontos. Boa tarde. Olha, o jogo, a gente entrou com um time bom. Só que o pessoal ficou um pouco nervoso no início. Quando a gente começou a jogar melhor, a gente tomou o gol, né? Aí a gente foi pra cima. Eu acredito que a gente foi melhor no jogo quase todo, só que acabamos tomando o segundo gol lá e futebol é assim mesmo, né? É isso aí. Infelizmente o AM não pôde competir esse ano, né? Não deixou de conquistar o título pro próprio São Miguel que tá jogando agora. Mas é isso aí, o time é novo, a gente tá se conhecendo, eu mesmo nunca joguei por essa equipe, primeira vez. Mas eu gostei do jogo, o placar não quis dizer muito o que foi o jogo em si. A gente perdeu com 2 gols de bobeira mesmo, nossa marcação. Tivemos oportunidades, não soubemos aproveitar, mas é isso aí, campeonato é longo, tem muito jogo pra frente e dá pra gente reverter a situação. Foi uma estreia, boa tarde a todos, foi uma estreia um pouco complicada, porque começamos bem. Depois deu um apagão, a gente acabou tomando um gol. Aí a gente foi pra cima, fiz algumas defesas pra tentar segurar ali. Mas no segundo tempo a gente acabou vacilando um pouco, acabou tomando o segundo gol e perdemos o jogo, perdemos também um pouco a cabeça, a galera nervosa. Mas foi uma estreia, mas tem próximo jogo aí, a gente vem bem.